Tomás, que é griego, pá. Gente, não é nesse não se quero. Não me atende dentro. Me quer me roubar, cá. Singat pis. Ih, já era bonito, já era bonito. Mas aí, quando já era bonito, como? Ai, eu quero que eu dou tudo, tem que ir Tem que ir para o Oi, pai, olha aqui, babu. É, babi, vamos estar o chego, né? Não ir para o Cripas, não vai para o outro chego. Zombi, lang do cara tu na taro. Para isso, di. Me chico, cana, chile, né? Babu! Num chiva, gay, haura, pani, nam, di. Nem zaba, coding, pang, han, bi, oko. Hey, Shin Mei, si kaya dino. Shin Mei, si kaya dino. Kumune na wanda ni ay hangsi. Masih, ah, istilahnya apur sih, masih puru.